Meu compadre velho e minha nobre comadre, lembramos que estamos infelizmente ainda num período de pandemia, numa situação infelizmente ainda indefinida, mas lembramos também que as nossas gravações, eu estou aqui, né, embaixo desse alpendre da cultura popular, lembrando que esse período da pandemia é um momento de se reinventar. E o programa Cafundó está se reinventando embaixo desse alpendre. Lembrando que as gravações que estamos mostrando, né, de Zé das Coisas e tantos outros que participam aqui do nosso programa, são gravações feitas antes do período da pandemia. Bom, eu começo perguntando o seguinte, me diga uma coisa, vocês já ouviram falar naquela expressão que diz... ele está com a corda toda, ou ela está com a corda toda. Já ouviram falar nessa expressão? Já? Sabe o sentido da expressão? É? Agora você sabe a origem da expressão? De onde vem essa história? Eu queria ter um bigode desse, viu? Fala que você tem que comprar 52 milhões de reais. É mesmo? É muito tempo para deixar crescer, né? É, muito tempo. Agora tem que ser muito, acaba tem que ser muito homem, né? Para deixar crescer? Não precisa ser muito homem, não. Basta ser... vivida. Então, mas não me enrole, não. O que quer dizer assim? O caba tá com a corda toda. Tá com a corda toda, ou ele tá amarrado, ou ele tá solto. O programa Cafundó de hoje faz uma viagem, mais uma viagem, ao universo da nossa riquíssima cultura popular nordestina. Com destaque para a dança dos caboclinhos. Esses grupos populares ligam-se, portanto, a uma anterioridade indígena, a reminiscências de práticas culturais como o toré e a jurema, reelaboradas, ressignificadas, que se somariam a outras tantas influências culturais advindas da interação entre diversos agentes sociais iniciada no período colonial. Só mais uma pergunta para meu compadre e minha nobre comadre. Me diga uma coisa, você sabe por que um sujeito vai a uma festa de aniversário e leva uma escada? Quer saber por que o compadre levou uma escada para uma festa de aniversário? Dona Creu de aniversário, mas veja, meu Deus. Como é que são as coisas, né? Como é que são as coisas? Uhum. Aí ela chamou você para ir lá, foi? Foi, chamamos nós para comer lá na casa dela, para nós foi? Almoçar. É. Você... Ah, vai almoçar? Vou almoçar. Eu pensei que era só um bolinho que você ia comer. É, não, de tarde pode até ser que tem um bolinho, né? Mas assim, a convite mesmo, sim, foi pro almoço. Foi para almoçar, né? É, mas... aí não podia chegar desarrumado, né? Mas, meu Deus do céu, veja como as coisas são... Diz que a pessoa não vê as coisas, é uma coisa e é outra, né? É. Porque você vinha ali, sim, toda arrumada, não tá entendendo. É. Mas eu disse, meu Deus, lá vai ele trabalhar toda arrumada, é muito doido, né? Não, trabalhar? Porque a pessoa carregando uma escada dessa nas costas, sim, eu tava sabendo que era pra trabalhar, não é pra trabalhar, não. Então, se você quer ver tudo isso e muito mais, fique aí e assista agora ao programa Cafundó, a revista eletrônica da cultura popular. Presta atenção que eu vou puxar aqui as rédeas. Ih, cadê a rédea? Tá aqui. Ih, dá uma paradinha e já estaremos de volta para mostrar todas as informações para vocês. Muitas curiosidades e, claro, acima de tudo, muita diversão. Como diz o compadre, né, não, Luiz Gonzaga? Nós volta já. Instituto do Bem chegou em Natal para trabalhar em favor da vida. Nosso foco principal é ajudar na doação de órgãos e apoiar as pessoas que esperam o transplante. Junte-se a nós e vamos fazer o bem. Instituto do Bem. Ação e doação unidas por um bem maior. Doe órgãos. A vida agradece. Thank you.
Eita, meu compadre velho, minha nobre comadre, estamos de volta com o programa Cafundó. Eu abro esse nosso programa de hoje, mais uma vez, mandando um forte abraço a todos os nossos queridos e assíduos telespectadores. Eu destaco aqui mais um aspecto da nossa riquíssima cultura popular nordestina, porque o nordestino é, acima de tudo, um excelente contador de causos. Solta aí o leriado, menino, vai lá! Causos mal-assombrados. Assombração de porteiras. Esse caos se passou há uns 60 anos lá na cidade de Porteiras, no Ceará. Marcos e Zefa tinham acabado de se casar e já tinham até uma casa. Eles estavam felizes, pois aquela era uma casa muito bonita e naquela terra dava de tudo e tinha um açude bem pertinho dali. Zefa estava muito feliz. Jamais tinha imaginado se casar com Marcos. Logo, chegou uma boa notícia para o casal. Zefa estava grávida. Marcos estava muito feliz e já viu o menino correndo pela casa e pelo terreiro em brincadeiras. Já Zefa queria que fosse uma menina. E assim, alguns meses depois, nasceu o pequeno Severino. Mas em vez de começar um tempo de alegria para aquele casal, o que começou foi uma batalha contra o mal. Zefa tinha posto o bebê no bercinho quando teve a sensação de estar sendo observada. Ela não ligou, achou que devia ser só impressão. Ainda era madrugada quando o bebê se acordou. Zefa pegou o menino nos braços e ele chorava muito. Como mãe, Zefa já conhecia os tipos de choro de seu filho e sabia que aquele choro era um choro de irritação. Algo tinha irritado o pequeno Severino. Oxe, que deu em Bill? Perguntou Zefa. Não é fome não, mulher? Perguntou Marcos. É não, ele mamou foi muito? Respondeu ela, tentando acalmar o filho que chorava mais ainda. A muito custo, o bebê voltou a dormir. Colocou ele no berço e já estava muito cansada e morrendo de sono. Zefa viu aquele vulto passando correndo atrás dela. Marcos, tem alguém dentro da casa? Falou ela acordando o marido. Mas não encontrou nada. Foi impressão tua, mulher. Tem ninguém aqui não. Falou Marcos, morrendo de sono. Vamos dormir que o dia já vem chegando. Falou ele. Zefa se deitou, mas não conseguiu dormir. Ela sabia que tinha visto algo passando por ali. Aquilo não era uma ilusão. As semanas iam passando e sempre o bebê acordava de madrugada chorando daquele jeito. Mas numa madrugada daquelas, Zefa se acordou com Severino chorando. E quando ia pegar ele no bercinho, viu algo nos lençóis do filho, que pareciam marcas de mão suja. Zefa foi empurrada com muita força para longe do berço. Quando ela levantou a cabeça, viu o espírito de uma mulher horrível em frente ao berço. Deixa meu bebê em paz, falou aquele fantasma. Zefa se levantou e o espírito da mulher fez uma cara horrível como se fosse atacar. Com barulho, Marcos se acordou e veio para junto da mulher e viu aquela criatura. Meu Deus, o que é isso? Falou Marcos. A mulher fantasma, em frente ao berço, olhava com muito ódio para os dois. Por favor, deixa meu filho, falou Zefa. Ele é meu bebê, disse o espírito. Marcos correu até o berço para tentar pegar o filho, mas a mulher fantasma o arremessou bem longe do quarto. Esse bebê não é seu, é meu filho, falou o fantasma. Não, é meu filho Severino, disse Zefa. Vocês querem levar meu filho embora de novo? Eu não vou deixar não, disse o fantasma da mulher. Por favor, deixa eu pegar meu filho, pedia Zefa. Silvana, esse não é seu filho. Seu filho já está bem velhinho. Ele é meu primo Silvano, gritou Marcos. Ao ouvir seu nome, o fantasma se afastou do berço. Você é minha tia Silvana, disse Marcos. Meu filho Silvano, disse a fantasma de Silvana, desaparecendo. Naquela madrugada, Marcos contou a Zefa que quando viu o fantasma falar de um bebê que tinha sido levado,
lembrou da história de sua tia, que tinha morado ali. Tia Silvana tinha engravidado de um padre. E para esconder o caso, o avô de Marcos escondeu a filha naquela casa até ela ter o bebê. Quando o bebê nasceu, o avô o mandou para ser criado por uns parentes lá em Brejo Santo. Mas o problema é que Silvana não aceitava aquilo. E acabou morrendo de desgosto. Agora eu quero voltar a fazer uma pergunta que eu já fiz desde o início do nosso programa. Me diga uma coisa, vocês já ouviram falar naquela expressão que diz ele tá com a corda toda ou ela está com a corda toda? Já ouviu falar nessa expressão? Já? Sabe o sentido da expressão? É? Agora você sabe a origem da expressão, de onde vem essa história? Sabe não? Então escolheram o programa certo. Não tem problema, porque o programa Cafundó está aqui também para a gente passar um pouco dessa informação para vocês. Mas antes, nós vamos até as ruas com o compadre Fernando Ferradura. Lembrando que essa gravação na rua foi feita antes do período da pandemia. Então nós fomos até as ruas com o compadre Fernando Ferradura, que perguntou às pessoas o que é que sabia sobre essa expressão. Ele está com a corda toda ou ela está com a corda toda. O que é que eles conhecem sobre essa expressão? Se alguém já ouviu falar, se já utilizou a expressão ou até mesmo se sabe a origem dessa expressão. Então, depois do compadre Fernando Ferradura, eu volto aqui para a gente bater um papo um pouco sobre esse assunto. É com você aí, meu filho! Fernando Ferradura! Uhul! Pererê, é cultura popular. Pererê, pererê, o Fernando vai falar. Pererê, pererê, é a cultura popular. Pererê, pererê, o Fernando vai falar. Fala, filho de uma égua! Estamos aqui no centro da cidade para fazer aquela perguntinha, sabe qual é? Está com a corda toda. Vamos perguntar pro povo aqui. Olá, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem, como é teu nome? Patrick. E você? Adila. Vocês já escutaram aquele ditado popular, está com a corda toda? O cabra está com a corda toda? Ele é suíço, ele não... Você sabe? Não. Com a corda toda? Sabe? Eu tô com a corda toda, mas não sei não. Você já escutou aquele ditado popular, está com a corda toda? Sim. Fulaninho está com a corda toda? Sim. Quer dizer o que o senhor sabe? Está com toda... com toda a capacidade de desenvolver aquela situação que ele tiver fazendo. Não. Tá com pique total, alguma coisa assim, não é? Você já escutou aquele ditado popular, tá com a corda toda? Eu tô. Tá? Mas você tá tão parada? Não, é porque eu tô em trabalho, né? Agora... fora do trabalho você tá com a corda toda, né? É. É o forró que você vai também. Não é isso, mano? Oi, tudo bem? Pode atravessar, pode atravessar. Eu sou feio, mas não mordo, pode atravessar, tudo bem? Tudo bem? Tudo jóia, tudo bacana. Como é seu nome? Hollenberg. O seu nome é uma razão social? É, um nome é uma razão social. Que coisa boa. Você já escutou aquele ditado popular? Eu sou bonito, olha lá. Olha, eu sou bonito, meu irmão. Nós ali, viu? É, eu queria ter um bigode desse, viu? Fala que você tem que comprar 52 milhões de reais. É mesmo, tem, é muito tempo pra deixar crescer, né? É, muito tempo. Mas tem que ser muito, tem que acabar, tem que ser muito homem, né, pra deixar crescer? Não precisa ser muito homem, não. Basta ser... vida. Então, mas não me enrole não. O que quer dizer assim? O cabra tá com a corda toda? Tá com a corda toda ou ele tá amarrado ou ele tá solto? Não. Vamos trabalhar, gente. Vamos trabalhar. Vamos ganhar dinheiro. Vamos trabalhar, povo. Esse povo tá pensando que é brincadeira? Bom dia. Bom dia. Não. Mas seu nome? Bonitinha. Vem falar comigo. Não gostei não. Ela é muito antipática. Tudo bem? Meu nome, tio? Hein? Meu nome, tio? Hein? O quê? O quê? Mané. Mané. Tudo bem. Ei, você já escutou aquele ditado? Tá com a corda toda? Você tá com a corda toda? É, o cabra tá com a corda toda. Quebrou nem um pedaço não, tá todinho. Todinha, né? Eita, bexiga, que é. Quantos anos? 74 anos de idade. É no remexo do remexo do remexo, lero, lero. Eu durmo direto amarrado no pé da cama. Diga onde é que você mora que eu vou lá soltar você, homem. Eu vou lhe soltar. Eu moro em Mãe Luísa. Lá, eu vou lá. Só se come carne. É um pro café, outro pro almoço e outro pra janta. Sim. Três cabras. Amarrado ao pé da cama ali, só comendo. Eu é no pé da cama. Agora os outros é no meio da rua aí, mata e a gente come carne. Então tá, amarra com Deus. Eu vou passar lá pra lhe soltar, viu? Vá com Deus. Pega na minha balança aqui. Pega na minha balança. É isso aí, vai lá, vai com Deus. Qual é seu nome? Raquel. Raquel, tudo bem? Tudo. Você já escutou aquele ditado popular, tá com a corda toda?
Já. Tu tá com a corda toda hoje, né? Tô. Fez eu cansar aqui, tô só o bagulho. Sabe o que significa, não? Ela tá arretada. Rapaz, quando o cabra tá muito folgado. Não. Você gosta de chocolate? Gosto. Prazer, chocolate. Você é casada, não? Não. Eu também não sou casado, não. Vai continuar. É mesmo, bicho, mas mulher sincera da bexiga. Obrigado. Tudo bem, bom dia. Como é seu nome? Fale com eu. Fale com minha pessoa. Tudo bem? Eu gosto assim de pessoas simpáticas que falam com a gente, tá vendo? Tudo bem? Pensou que eu ia passar direto, né? Como é seu nome? Samara. Samara, tu já escutou aquele ditado popular? Tá com a corda toda? Não. Opa! Vou falar com meu amigo aqui. Tudo bem, amigo? Como é seu nome? Homem, rapaz. Ele não quis falar com eu, não. Vocês já escutaram aquele ditado popular? Tá com a corda toda? Já. Você tá com a corda toda? Tô. E ela tá, não? Tá, sim. Chiquinha, ele tem a corda toda mesmo, não, Chiquinha? Ó, oh, coisa boa. E a prova viva ainda, não? Valeu, filho. Casalzinho tá com a corda toda, viu? Mas é com você aí no programa Cafundó, meu filho. Explica aí o que quer dizer com a corda toda. Eita, meu compadre, velho. Viu aí a expressão? Do compadre Fernando Ferradura. Ele está com a corda toda, ou ela está com a corda toda, não é? Você já tinha ouvido falar dessa expressão? Já ouviu falar? Sabe, agora, você já utilizou essa expressão? É? Mas você sabe a origem da expressão, de onde vem essa história? Ele está com a corda toda, ou ela está com a corda toda? Sabe não? Quer saber? Então você escolheu o programa certo, que é o programa Cafundó. Nós vamos falar um pouco dessa história para vocês. Antigamente, os brinquedos, né, das crianças, aqueles brinquedos que adquiriam movimento próprio, eles se utilizavam aquilo que permitia que o boneco, ou que o brinquedo, ou que o carrinho se mexesse sozinho, era um mecanismo, né, era um mecanismo utilizado para dar corda no boneco, né, ou no brinquedo, que tensionava, ou uma mola que tensionava um elástico. Por exemplo, no elástico, você dobrava o elástico assim e ficava como se fosse uma corda retorcida. Quando distensionava a corda, ou quando distensionava a mola, o carrinho ou brinquedo era posto em movimento. Mas isso não acontecia somente com o carrinho ou com os brinquedos infantis. Acontecia também com os relógios, os despertadores. Então se utilizava essa peça aqui, né? Esse é um relógio bastante antigo, como dá para se perceber. Utilizava essa peça, colocava aqui no relógio e você girava essa peça, dando corda no relógio para que ele começasse a funcionar. Então, da corda no relógio foi de onde nasceu, e também nos brinquedos, foi de onde nasceu a expressão ele está com a corda toda, ou ela está com a corda toda. Agora, qual é o sentido da expressão? O sentido da expressão é quando a gente diz ele está com a corda toda, ou ela está com a corda toda, significa dizer que ele está com movimento muito agitado, opa, muito frenético, né, que não para, não é isso? Ele pode até estar com todo o gás, que o gás é uma questão de resistência, mas ele está com a corda toda, porque é sempre um movimento muito frenético, muito movimentado. Portanto, são dessas informações que vêm as explicações para a origem da expressão ele está com a corda toda, ou ela está com a corda toda. Agora, meu compadre, minha nobre comadre, mudando de assunto de alho para bugalho, vocês estão lembrados do compadre Zé do Buraco? Estão lembrados que gosta de tomar um mezinho todos os dias e abusar da paciência do padre Bill? Estão lembrados? Bom, o que eu posso dizer é que o compadre Zé do Buraco não leva nada a sério. Padre Bill? Padre Bill? Padre Bill? Ô, Padre Bill! Padre Bill! Padre Bill, meu coração, meu santinho! Mas que gritaria é essa? Você gritando aqui no Casa de Deus? Casa de Deus é um local de respeito e silêncio, ah? Eu vim hoje aqui ter um assunto muito sério com o senhor. E o que você quer falar comigo? Padre, eu estou aborrecido, Padre Bill. Aborrecido? Aborrecido com o quê? Eu estou muito aborrecido, Padre Bill,
com o seu Firmino lá da bodega. Seu Firmino do bodega? É ele mesmo, Padre Bill. Mas aquilo é um doce de pessoa. O que que seu Firmino fez com você? Padre Bill, eu cheguei lá e ele disse: vai uma cervejinha hoje em vez de cana, se quiser eu pago. Aí você disse o quê? Eu disse: bota primeiro uma de cana pra mim. Mas você não gosta de cerveja? Padre Bill, eu gosto de cerveja, eu gosto de cerveja. E por que que tinha que ser o cana? Padre Bill, eu não gosto de beber de estômago vazio, Padre Bill. Ah, você me faz papel de palhaça, a pensar que era uma coisa séria. Você não fala nada, nada sério. Você tá sempre com brincadeira, sai daí, Ô, paizinho do meu coração, essa vida é um pai. Saúde! Eu boto. Você viu aí o compadre Zé do Buraco, né? Pra variar, não leva nada a sério. O programa Cafundó de hoje faz mais uma bela viagem ao nosso riquíssimo universo da nossa cultura popular nordestina. Com destaque para a dança dos caboclinhos. Quer embarcar nessa viagem? Quer? Então solta aí o leriado, menino. Vai lá! Caboclinhos podem ser definidos como grupos populares de representação da cultura indígena que se apresentam principalmente durante o carnaval. Sua geografia compreende os estados de Pernambuco, Paraíba e Rio Grande do Norte, havendo registros também em Alagoas e Minas Gerais. Em Pernambuco, onde há uma maior incidência desses grupos, sua presença é significativa na capital Recife e na zona da Mata Norte, região marcada pelos antigos aldeamentos jesuíticos e palco de diversas políticas indigenistas que culminaram com a assimilação do índio aos homens livres, pobres, negros e mestiços, ou seja, aos pequenos trabalhadores rurais despossuídos. Esses aldeamentos constituíam uma espécie de linha interna que partia de Olinda, na aldeia de São Miguel, passando por várias outras até chegar em São Miguel de Goiânia e em Itambé, tendo como seu extremo norte a aldeia de Arataguí, localizada em terras da Capitania da Paraíba. Os caboclinhos da Mata Norte estão localizados nas cidades surgidas a partir dos referidos aldeamentos. Esses grupos populares ligam-se, portanto, a uma anterioridade indígena a reminiscências de práticas culturais como o toré e a jurema, reelaboradas, ressignificadas, que se somariam a outras tantas influências culturais advindas da interação entre diversos agentes sociais iniciada no período colonial. Podemos mencionar ainda a influência na representação da cultura indígena feita pelo caboclinho, da participação significativa dos índios nas guerras contra e a favor dos luso-brasileiros. Essa participação marcou a entrada e a ocupação das terras ao norte de Olinda, sendo continuada nas chamadas Guerras Justas e nas batalhas dos portugueses contra franceses e posteriormente contra holandeses. Não por acaso, esse arquétipo do enfrentamento está presente na dança, nas loas, nos altos e no nome de um dos principais ritmos dos caboclinhos de Pernambuco, a guerra. A relação com esse passado índio em sentido estrito, como em termos de parentesco ou de identidade étnica, se perdeu, evidentemente, no tempo. E é possível afirmar que o caboclinho surge no contexto da desagregação da coletividade indígena, que permitiu um maior fluxo e transitividade de crenças, práticas e costumes de negros, índios e brancos, intensificados pela migração e urbanização. Como em diversas manifestações encontradas na Mata Norte e no Recife, o caboclinho tem na religiosidade uma de suas marcas. Seus brincantes, ou pelo menos uma parte significativa deles, o concebem como uma forma de relacionarem-se com uma das muitas entidades da categoria caboclo, presentes na tradição da jurema.
A jurema, cujo nome deriva de uma planta de igual nome, consiste em um complexo religioso fundamentado no culto aos mestres, caboclos e reis, com origem nos povos indígenas nordestinos. As imagens e os símbolos presentes nesse complexo remetem a um lugar sagrado, descrito pelos juremeiros como Reino Encantado, Encantos ou Cidades da Jurema. A planta de cujas raízes ou cascas se produz a bebida tradicionalmente consumida durante as sessões é o símbolo maior do culto. Em seu trajeto histórico-cultural, os caboclinhos fizeram do carnaval o locus da sua criatividade, expressividade e resistência. A grande maioria dos grupos passa boa parte do ano se preparando para as apresentações nesse período, estruturando cada um à sua maneira uma organização logística, orçamentária, artística e religiosa. O carnaval, portanto, enquanto evento mais elaborado e mais público, aciona no contexto do caboclinho um conjunto de disposições, motivações e concepções estéticas, políticas e religiosas, cuja análise torna-se indispensável ao seu entendimento. Viu que coisa bonita só é a nossa riquíssima cultura popular nordestina? Já já a gente volta a mostrar um pouco mais sobre essa dança dos caboclinhos. Agora, quando eu falo na dança dos caboclinhos, é sempre quase que inevitável a participação da flauta de pífano. Agora, você conhece a origem da flauta de pífano? Conhece não? Quer conhecer a origem da flauta de pífano? Quer? Mais uma pergunta, meu compadre. Me diga uma coisa, você sabe por que o compadre foi à festa de aniversário e levou uma escada? Por que que a gente leva uma escada para uma festa de aniversário? Quer saber por que o compadre levou? Quer? Então faz o seguinte, você aguarda aí que eu vou puxar aqui as rédeas e dá uma paradinha aqui no nosso programa e já já a gente volta para mostrar tudo isso para vocês, um pouco sobre essa história da origem da flauta de pífano, né? Muita diversão, muita curiosidade e, claro, acima de tudo, muito, muito entretenimento. Como diz o compadre, nós volta já! Foram usadas as cores de muitos continentes para pintar o brasileiro. As cores da África, da Europa, as cores das Américas, da Ásia. Mas se a nossa diversidade deve ser celebrada, por que crianças que nascem diferentes não têm direitos iguais? Crianças não nasceram discriminando. Participe. Cada um de nós pode garantir um país mais igual e sem discriminação para elas. Valorizar as diferenças na infância é cultivar igualdades. Uma campanha do Unicef contra o racismo. São João, esse ano é diferente. Vai ter multidão de gente dançando. Pra lá, pra cá, pra cá, pra lá. Cada casal vai dançando no seu lar. O São João desse ano vai ser virtual. Cada casal vai dançando no seu lar. São João na internet no arraia virtual. Alavanto pra tu, anarie pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade cria asa. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade boa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Eita, meu compadre velho. Estamos de volta com o programa Cafundó, a revista eletrônica da cultura popular. É sempre muito ligeiro, né? Esse retorno da gente. E eu aproveito aqui para lembrar mais uma vez que infelizmente estamos nesse período de pandemia, num período ainda muito indefinido. Lembrando também que as nossas gravações, exceto essa que, claro, faço agora aqui com vocês, as demais são gravações de arquivo que foram feitas antes do período da pandemia. Então, meu compadre e minha nobre comadre, quando a gente fala, há pouco nós mostramos a dança dos caboclinhos. Quando a gente fala da dança dos caboclinhos, é quase inevitável mostrarmos também a participação das flautas de pífano. Não é? Até porque caboclinho, flauta de pífano e índio, tudo tem muito a ver. Que tal nós conhecermos um pouco da história da origem do pífano? Quer conhecer essa história? Quer? Quem vai mostrar pra gente é o compadre Zé das Coisas, que reúne curiosidade com informação, diversão, tudo junto. É com você aí, meu filho, Zé das Coisas. Uhul!
vocês estão vindo, é bonito demais, não é? Estão vindo aí? Estão? Eita, vamos nessa, é bom demais. Estou aqui na cidade de Upanema, localizada no Rio Grande do Norte. Vamos mostrar mais uma curiosidade para vocês. Hoje nós vamos contar um pouco da origem da flauta de pife, também conhecida como pífano ou pífaro. É uma adaptação nordestina que vem da influência do índio brasileiro e também das flautas europeias. Em meio à natureza e às invenções indígenas das danças, do fabricar de instrumentos e da habilidade com as mãos, nasce o pífano. Povos indígenas do Brasil confeccionavam flautas feitas com uma espécie de bambu chamado taquara ou taboca. O som do pife veio da floresta. Veio do índio e foi passando de geração em geração. Isso vem de longe. Essa taquara, quem inventou a música cabaçal foi os índios. Eu toco a primeira música que os índios entrou no Brasil tocando ela. As flautas indígenas adaptaram-se à chegada das músicas europeias e passaram a ser feitas com os mesmos furos dos pífanos das bandas militares da Europa. O pife brasileiro é utilizado aqui no Nordeste, principalmente para cerimônias religiosas e festas. Dependendo da região, a banda de pífano pode mudar de nome. Pode se chamar cabaçal, carapeba ou esquenta mulher. Nós vamos falar aqui com o Marcones, que organiza a banda Monchoróis, aqui da cidade de Mossoró, e saber dele a origem da palavra cabaçal. Vem de onde essa ideia de chamar a banda cabaçal? A palavra... Eu não consigo parar, não. Tu consegue parar? É bom demais. Ave Maria! Bom demais, mas vai lá. Vem de onde? A palavra cabaçal vem do estado do Ceará. Isso é uma denominação dos irmãos Anicetos, lá de Crato, que o pai dos irmãos Anicetos construía zabumba com feito de cabaça e couro. E por isso esse nome deu origem ao nome de banda cabaçal dos irmãos Anicetos no Crato. Apesar de ser uma tradição nordestina, a banda de pífano também tem em outras regiões, como o estado de Goiás. Só que lá vai chamar a banda de couros. É bom demais, eu não consigo parar não. O pífano é representado nas xilografuras de cordel também. Como é que foi a ideia de tocar pífano, tocar flauta? Eu já participava do projeto e eu gostava muito da flauta e fui convidada por Roberto a participar e gosto muito, é uma família pra mim. Cíntia, como é que você começou nessa ideia de tocar a flauta numa banda de pífano? Eu comecei há 4 anos atrás num projeto, daí eu participava do grupo de flauta. E eu gostei muito de tocar e aí continuei, não consegui mais parar. É uma vitória participar de uma banda dessa, Vitória? Com certeza, é muito prazer participar desse grupo, faz 4 anos que estou atuando nele. Graças a Deus está dando certo. Valeu, Vitória, obrigado. Vamos continuar com esse movimento que é fantástico, ninguém consegue ficar parado, vai! O tipo de formação mais comum das bandas de pífanos utilizam como instrumentos o surdo, que é esse tambor cilíndrico. O outro instrumento é a caixa, também chamada de caixa de guerra ou tarol. Além disso, temos o prato e 2 pifes. Mossoró é uma cidade que tem muita força na banda de pífano. Como é que se explica essa história em Mossoró? Olha, isso se explica provavelmente da vinda dos índios Monchorós, né, que tem parte em matriz histórica com os Cariris.
E isso deve ter se espalhado nas nossas terras aqui e ficou um pouco adormecida, né? E nas minhas pesquisas eu fui vendo que o Mossoró realmente tem no seu seio, plantado debaixo de sua terra, muita história de banda de pífano, né? Na década de 60 fabricava o pífano de PVC para tocar nos Vesperais das Moças, ali onde hoje é o Cine Jandaia. O pífano tem 7 orifícios, 1 para soprar e 6 para dedilhar. É confeccionado em metal, canos de PVC ou madeira. A diferença é praticamente a forma com que é feita esse instrumento. Esse é feito de uma resina bastante resistente chamada resina ABS. Ele tem 9 furos, tá? Esse aqui é feito em PVC e a diferença é que ele tem 7 furos em vez de 9. E esse aqui é feito em bambu. É? A diferença é que a madeira é utilizada para ser feito um instrumento diferente do PVC e diferente da resina. É no Nordeste onde se encontra a maior tradição das bandas de pífano. São verdadeiros patrimônios imateriais da musicalidade brasileira. Essa é a banda Umbucajá. É bonito demais! Vamos conversar com Roberto Vitor, que é um dos organizadores aqui da banda Umbucajá. Como é que você começou esse trabalho aqui na banda? É, no caso, se nós começamos partindo do projeto social. Não dá pra ficar parado não, vai, Roberto? Vamos. E aí, continua, projeto social. No projeto social, aí nós participamos de uma competição que tem em Mossoró, de pífaros e cabaçais. Aí a gente decidiu se afastar um pouco do projeto e focar somente nas flautas, nos pífaros. Fazer o nosso próprio grupo, independente, para que a gente pudesse dar continuidade à nossa cultura. Agora vamos sair da cidade de Upanema e vamos até Mossoró, conhecer a banda Monchorós. Eita coisa bonita! Esse som que nasceu na mata, esse som da mata tão rico. É difícil acreditar como um instrumento tão simples é capaz de animar grandes festas e seguir enormes procissões. Vamos falar com o Marcondes, saber como surgiu a banda de pífano Monchorós. Esse grupo surgiu em 2003. O grupo Monchorós, ele passou um tempo desativado e nós retomamos ano passado. Essa seria já uma quinta formação do grupo, né? Todos aqui são novos no projeto. Eu comecei com aproximadamente 12 integrantes e fui pensando numa redução para deixar o mais próximo das bandas tradicionais de pífano do Nordeste, né? Atualmente o pífano vem passando por um grande momento de redescoberta e experimentalismo musical, se apresentando em diversos movimentos da música contemporânea. Estamos encerrando mais uma curiosidade. Hoje nós falamos com muita alegria e com muito prazer da flauta de pífano. Esse instrumento tão simples, mas de muita riqueza musical. Começamos com a banda Umbucajá de Upanema. Estamos aqui na cidade de Mossoró com a banda Monchorós. Essas bandas lindas de pífano. Eita! Viu aí o compadre Zé das Coisas? Curiosidade, com informação, diversão, tudo junto. Vou parar. Consigo não. Compadre Zé das Coisas. Como eu já falei para vocês desde o início do nosso programa, nós estamos fazendo hoje uma bela viagem
em mais um riquíssimo universo da nossa cultura popular nordestina. Com destaque para a dança dos caboclinhos. Solta aí o leriado, menino. Vai lá! A carta original não é essa de alumínio, não é essa de, como é que se diz, de bronze, não. A carta original mesmo é a de taboca, a melhor carta que tem. Agora a gente surgiu para fazer carta de alumínio porque as pessoas só querem negócio, né? A gente só faz coisa bonita, né? Para mostrar o visual melhor, né? Aí foi quando surgiu, essa carta faz de cano d'água, né? Cano de 20. Em polegada, realmente ele tem aí também. E tudo isso, e aí cada tempo vai passando, o negócio vai se aperfeiçoando, né? Minha vida todinha foi em Caboclinho. Depois de casado, trabalhando em Maceió, quando saí daqui, ia sair com a cabeça. E lá, fiz parte de um terreiro de Umbanda, na Chama Bebedouro, Maceió, Rua Ipiranga, e de lá por meio sete prédios. Em 1969. Em 71, eu inaugurei aqui em Recife, fundei aqui em Recife. Por que sete flechas, senhor José? Olha, menina, é o seguinte, foi um caboclo que eu fiquei dando crença a ele e depois ele começou a me aparecer em sonho e eu fazia os pedidos e fui alcançando e até hoje eu estou com ele. Qualquer coisa que eu faça é confiando primeiramente em Deus e segundo ele. Polícia! Polícia! Quem são vocês? Mas essa obrigação que a gente dá é para proteger, porque a gente sai com 100 figurantes, tudo pode acontecer, né? A gente quando sai na rua, tudo pode acontecer. Então, Oxóssi é um caçador, Oxóssi, certo? Ele é um caçador. O Pena Branca, ele é um guia espiritual. A prova é tanto que o grito, nosso grito é Okearu Oxóssi, né? Quer dizer, ele é o da mata, tudo que tem dentro da mata pertence ao Oxóssi.
Eu fui uma pessoa feliz porque, além de eu ser dirigente, que ninguém é dono de nada nesse mundo, ser dirigente do Oxóssi Pena Branca, além de ser um caboclo, ele é um orixá. Viu que coisa bonita só a dança dos caboclinhos, não é? Já já a gente volta a mostrar um pouco mais sobre essa dança. Agora, meu compadre, me diga uma coisa. Você acha que por que se leva uma escada para uma festa de aniversário? Pois é, o compadre pegou uma escada e levou para uma festa de aniversário. Será que é um presente? Será? Quer saber qual foi o motivo que o compadre levou a escada para a festa de aniversário? Quer? Então faz o seguinte, você aguarda aí que nós vamos puxar aqui e, calma, puxar aqui as rédeas do programa Cafundó, dá uma paradinha e já já estaremos de volta para mostrar para vocês essa história aí do compadre, mais diversão e mais curiosidades. Como diz o compadre, né, não, Jacques do Pandeiro, hein? Nós volta já! Cara, você tá com essa tosse há um tempão. Ó, melhor ir ao médico, hein? Ah, doutor, essa tosse não passa. Tosse por mais de 3 semanas pode ser tuberculose. O tratamento é gratuito e tem que ser feito até o fim. Doutor, já estou me sentindo bem. Ótimo, olha, mas não pode parar o tratamento. Quanto antes tratar, mais fácil curar. Ih, reimou! Oh, isso dá samba, hein? De volta com o programa Cafundó, a revista eletrônica da cultura popular. Foi ligeiro, não foi, meu compadre? Foi curto e ligeiro. Na verdade, curto que nem com esse pé, ligeiro que nem ciscada de galinha. Estamos mostrando nesse programa de hoje, com destaque, mais uma viagem ao belo universo da nossa riquíssima cultura popular nordestina. Com destaque para a dança dos caboclinhos. Quer conhecer um pouco sobre essa dança? Um pouco mais? Quer? Então solta aí o leriado, vai lá! A maioria das fundações de agremiações são dissidências, são de racha, são de pessoas que estavam em determinada agremiação. Recentemente nós tínhamos uma agremiação, pronto, do Capinal Racha eu subi uma agremiação. Ano passado foi criado o Caboclo Tainá, que foi uma dissidência, uma separação do Caboclo e do Capinal A, que formou, que era um grupo como a gente, era um grupo que vinha do Alto Capitão, aqui do Alto Rosário, que vinha da Saque. E com esse grupo cresceu e aprenderam e quiseram, aí chegou um momento que eles acharam, sempre tinha vontade, houve aquela tendência de fundar o caboclo lá e graças a Deus estão lá, então foram criados. Thank you.
Se os estudos de Guerra Peixe apontaram 14 caboclinhos em atividade no Recife na década de 1950, hoje esse número se amplia e já estão identificadas cerca de 70 agremiações em todo o estado de Pernambuco, sendo aproximadamente 30 grupos só na capital. Viu que coisa bonita, não é? E rica só é a nossa cultura popular nordestina, com destaque hoje nós apresentamos a dança dos caboclinhos. Agora, meu compadre, eu quero voltar a fazer uma pergunta que eu venho fazendo desde o início do nosso programa. Me diga uma coisa, por que será que o compadre foi convidado para ir numa festa de aniversário e levou uma escada? Por que se leva uma escada para uma festa de aniversário? Quer saber dessa história? Quer? Então solta aí o leiriado, ele vai lá! Tranquilo, né? Graças a Deus. Mas, meu Deus do céu, que história é essa? Um todo arrumado, tá todo bonito, bacana essa roupa. O que é que houve? Rapaz, eu tô indo ali, Dona Cleuda. Dona Cleuda? É. E é? Tá indo na casa da Dona Cleuda, é? Rapaz, não é? Mas eu pensei que era aquele negócio do exame. Qual exame? Você não ia fazer um exame de fezes? De fezes? É. Não, não. Foi não. Eu já fiz. Mas não fui, não. Eu fiquei pensando, meu Deus. Ele vai bem pro médico, viu? Pra fazer exame de fezes, que é todo arrumado desse jeito. Sim, sim, não, mas é não. Eu nunca vejo o culpado arrumado desse jeito assim. A ocasião pediu, né? É especial. Mas só porque vai pra casa de Dona Cleuda e vai todo arrumado assim? É porque no aniversário dela, homem. Como é? Hoje é aniversário de Dona Cleuda. Mas não diga um negócio desse, não, homem. Ah, pois eu digo, hoje é aniversário de Dona Cleuda. Não diga não. Digo, Dona Cleuda tá fazendo aniversário. Não diga não. Digo, Dona Cleuda vai fazer aniversário hoje. Ai, meu Deus do céu. E não me avisou assim em cima da hora, eu fiquei sem saber o que era. Pois é, mas eu pensei que o pai tava sabendo. Tá não, mas você disse que nem me avisou não, viu? Tá certo, tá certo. Porque eu não sabendo não tenho obrigação de ir, não é verdade? Pois não é. Eu gosto muito dela, mas não falou nada, eu também não vou assim com o pai todo arrumado desse jeito. E eu maltrapei assim. Aí ela chamou nós pra comer lá, tem que estar tudo arrumado, né? Mas outra coisa que eu queria saber, compadre comprou essa camisa onde? Rapaz, essa camisa aqui bonita, né? É demais, ó. Eu comprei ela na feira de Santa Cruz. Foi? Foi. Foi muito cara? Foi cara. É, eu tô vendo. A camisa muito longa, muito arrumada. Bonito demais, né? É, as calças sim, tudo direitinho. Armarinha, foi muito. E a bota? Você! A bota. Bonita, nova bonita, também, né? É, bonita. Você era pra tirar um retrato assim, que eu nunca lhe vejo desse jeito. É, eu vou tirar o retrato. É. Mas então, Dona Cleuda é aniversário, mas veja, meu Deus. Como é que são as coisas, né? Como é que são as coisas? Uhum. Aí ela chamou você pra ir lá, foi? Foi, chamamos nós pra comer lá na casa dela, pra nós foi? Almoçar. É. Você, ah, vai almoçar? Vou almoçar. Eu pensei que era só um bolinho que você ia comer. É, não, de tarde pode até ser que tem um bolinho, né? Mas assim, a convite mesmo. Sim. Foi pro almoço. Foi pra almoçar, né? É. Mas aí não podia chegar desarrumado, né? Mas, meu Deus do céu, veja como as coisas são... Diz que a pessoa não vê as coisas, é uma coisa e é outra, né? É. Porque você vinha ali, sim, toda arrumada, não tá entendendo. É. Mas eu disse, meu Deus, lá vai ele trabalhar toda arrumada, é muito doido, né? Não, trabalhar? Porque a pessoa carregando uma escada dessa nas costas, sim, eu tava sabendo que era pra trabalhar, não é pra trabalhar, não? Ah, não, é porque é de Dona Cleuda, a escada, é? Não, a escada é minha. Eu pensei que você ia devolver a escada a ela, e por que que o compadre tá todo lorde andando com essa escada? Não, não, a escada é pra levar pra casa da Dona Cleuda. Ah, entendi. É. Quer dizer que a escada é da Dona Cleuda, você tá devolvendo, né? Não, a escada é minha. A escada é sua e você tá levando pra casa dela? Sim, porque essa escada depende do prato que ela vai servir pra nós comer no almoço. E qual é a comida que ela vai servir pra vocês? Ela falou, vai lá na minha casa pra nós comer um peixe na telha. Peixe na telha? Peixe na telha. E por isso você tá levando a escada? É, como é que eu vou comer o peixe em cima da telha se eu não tiver a escada?
O compadre acha que eu vou ficar lá embaixo vendo o pessoal lá em cima na telha comendo peixe, é? É mesmo. Ibn, pois não faz sentido? Vai, eu vou ver se não. Meu Deus do céu. Oh, cuidado pra não quebrar as teias, viu? Quebra não. Como peixe, mas não quebra as teias não, viu? Mas, meu Deus do céu. Pois não é que faz sentido? Viu aí a história do culpado de levar uma escada para uma festa de aniversário, né? É, cada um tem seu motivo, até para comer peixe na telha, telha, escada, é, tem a ver essa história, né? Bom, gente, o programa Cafundó está chegando mais um final, mas nós não podemos perder o nosso contato. E o que é que eu faço para não perder o nosso contato? Você pega um anotador, uma folhinha de papel, tá certo? E escreve aí o nosso e-mail, vamos lá! nucleocafundó@gmail.com. Vamos mais uma vez para garantir? nucleocafundó@gmail.com. Aí manda para a gente sugestões, comentários e nós vamos nos comunicando através do nosso e-mail. Mas podemos nos comunicarmos também através do nosso Instagram. Qual é o nosso Instagram? Programa Cafundó. Então manda aí, digita aí um alô para a gente, se comunica com a gente também pelo nosso Instagram. Bom, gente, eu antes de encerrar o programa, quero lembrar vocês que nós estamos num período, infelizmente, de pandemia. Uma situação que eu diria que nesse instante ainda está muito indefinida. Continuamos, infelizmente, crescendo o número de casos, né, do Covid-19. Mas uma parte nos pertence da solução desse problema. Em primeiro lugar, vamos tentar o máximo de isolamento possível, tá certo? Você só sai de casa se realmente você precisar. Foi uma necessidade mesmo, é inevitável você não sair de casa, senão procura ficar em casa. E claro, quando sair, não esquece de utilizar a máscara, não esquece de acompanhar aí um álcoolzinho, né? Vai sempre colocando álcool na mão, pegou em alguma coisa, passa o álcool, se previne logo, tá certo? Você é a sua parte de participar para ajudar, se Deus quiser, encerrarmos esse tão dramático problema que passa o nosso país, que é a pandemia. Então, até o próximo programa Cafundó e solta aí o leriado, menino, vai lá! Nem é o som do vento, nem o estrondo do trovão, é o roncado da sanfona me chamando pro São João. Nem é o som do vento, nem o estrondo do trovão, é o roncado da sanfona. É o forró Mastruz com Leite me chamando pro São João. Mastruz com Leite. São João de todos os tempos, São João como antigamente, das quadrilhas animadas, das fogueiras reluzentes. São João de todos os tempos, começando na grande roda, nosso mundo vai girando. Na nava tua, na bantua, na rie, vamos dançar, vai começar o balancê. Em seus lugares, brincadeira, começando na grande roda, nosso mundo vai girando. Passeio dos namorados, nós vamos se encontrar. E lá no túnel do amor, a gente vai se casar. De volta pros seus lugares, bate na palma da mão. Ó, meu São João das antigas, da doce recordação. Oh, meu São João das antigas, da doce recordação. A fogueira tá queimando em homenagem a São João. Anavantua, na rie, vamos dançar, vai começar o balancê. Em seus lugares, brincadeira começando, na grande roda, nosso mundo vai girando. Vamos
vamos dar viva São Pedro, Santa Maria e São João, trocar areia e papagaio. É grande animação, olha a chuva, olha a cobra. Mentira de quem gritou, nosso forró tem magia, tem tradição e amor. Nosso forró tem magia, tem tradição e amor. Explodiu meu coração, feito bomba no São João. Anavantu, Anavantu, Anahie, vamos dançar, vai começar o balancê. Em seus lugares, brincadeira começando, na grande roda nosso mundo vai girando. Anavantu, Anavantu, Anahie, vamos dançar, vai começar o balancê. Em seus lugares, brincadeira começando, na grande roda nosso mundo vai girando. Num caracol de alegria, vamos girar no salão, vamos tirar o chapéu, para a final saudação. Menina se despedindo com sua saia rodar. Viva o São João dos meus sonhos. Viva! Como é gostoso lembrar. Viva o São João dos meus sonhos. Como é gostoso lembrar. Anavantu, Anavantu, Anahie, vamos dançar, vai começar o balancê. Em seus lugares, brincadeira começando, na grande roda nosso mundo vai girando. Anavantu, Anavantu, Anahie, vamos dançar, vai começar o balancê. Em seus lugares, brincadeira começando, na grande roda nosso mundo vai girando.